Domorashi, este é o seu canal de dança. Curta, compartilhe, se inscreva no meu canal, deixe seu comentário e se você quiser apoiar o meu trabalho, o número da minha conta está aqui embaixo, qualquer quantia será muito bem-vinda. Eu sou o nosso curso de dança flamenca, curso básico, onde eu darei técnica por enquanto, ok? No vídeo anterior eu falei que eu ia dar a parte dos pés referente aos movimentos, mas não, vou continuar dando braços, sempre na base de 8 e de 12 tempos, né? Então, continuando. Um, aqui fica melhor, né? Peraí. Tem que sempre ajeitar o seu na câmera. Vamos lá. Ó. Um, dois, três, quatro. Atrás, ó. E um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, se pegasse alguma coisa e tivesse aqui atrás, na cabeça, né? Então. Um, dois, três, quatro. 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 Dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. E um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fazer os mesmos movimentos de costas. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Outro movimento. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. De costas. E 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eita. Deu um probleminha aqui na gravação, vamos continuar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12. E costas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12. Tá? Sempre lembrando, deu um aviso aqui na tela do celular, falando de flash.
Sempre lembrando, gente, ó. Lombar encaixada. Quando você encaixa a lombar, você automaticamente aperta os glúteos, abdômen e... Tá? Essa postura aqui, ó. Sim. Até a próxima aula. Treine, hein? Beijo. Fique com Deus.